Olá, meus amigos. Acontecimento Verdade e Natureza de volta, trazendo mais informações exclusivamente direto da Caatinga, aqui do Oeste Baiano da Bahia. Eu estou exatamente em outro município. Vou mostrar para vocês culturas diferentes aqui de um outro município aqui do Oeste Baiano da Bahia, Vanderlei. Então vamos lá, galera, vamos lá. Sejam todos bem-vindos. Obrigado pela presença de todos vocês aqui nesse canal, sempre acompanhando com o braço direito, fazendo esse canal crescer, fazendo a diferença e levantando a esse canal. Quem está levantando esse canal são vocês, com a gratidão e a sinceridade e o carinho é de todos vocês. Bom, galera, vocês já sentiram aí o clima de uma cultura totalmente diferente. Eu andei provavelmente, já vou descer aqui na pedra, ó, adiantando aqui, né, com o trabalho. Vocês viram aí, né, que é uma cultura diferente hoje que eu vou trazer para vocês. Eu andei exatamente 50 quilômetros para poder trazer informações diferentes, de culturas diferentes aqui do município do Javi. É uma região que tem aqui no Oeste Baiano da Bahia, que fica provavelmente 50 quilômetros longe da minha cidade, viu, galera? Daqui na minha cidade de Vanderlei, aonde eu tenho trazido aí trabalhos, né, conteúdos, mostrado a minha região, explorado bastante da cultura da minha região no município de Vanderlei, viu, galera? Eu tenho explorado todas essas belezas que está aí no canal. E hoje eu vou trazer para vocês uma cultura diferente, ainda no Oeste Baiano da Bahia, mas em um outro município que já pertence aqui, o município de Javi, que é a região conhecida como Pirajiba, viu, galera? Olha só, esse é um lugar, totalmente um lugar de visita, como vocês estão vendo, bastante nomes, né, escritos aqui nessa pedra. Vou mostrar aqui para vocês. É uma cultura totalmente diferente, né, de pedra de fogo, né, galera? Eu trouxe culturas a vocês falando relacionado a pedras de cal, né, em biomas de pedras de cal, representando um bioma Caatinga. E hoje eu vou apresentar a vocês uma cultura diferente relacionado ao bioma da Caatinga, relacionado à pedra de fogo. Cada cultura, elas têm aí uma formação diferente umas da outra. E então, galera, olha, aqui tem uma grande pedra, aqui vocês viram aqui nomes escritos, né, lugares aonde as pessoas escreveram nomes aqui. E aqui, galera, nós vamos seguir aqui para frente, né, fazer uma bela aventura em cima dessa pedreira de pedra de fogo, né? Eu acho que ela dá aí provavelmente 150 metros de comprimento ou 200 metros de comprimento, viu, galera? Eu estou no município de Javi, aqui na região do Oeste Bahia, no Oeste Baiano da Bahia, viu, galera? Que fica próximo à minha cidade, Vanderlei, viu, galera? Então vamos lá, galera, viajar em outra cultura diferente, né? Conhecer mais sobre o bioma Caatinga. O bioma Caatinga, ele é cheio de curiosidade, né? E muitos espetáculos diferentes, que são acontecimentos aí relacionados a natureza e relacionado à Caatinga. Olha só, galera, são pedras totalmente diferentes, como vocês estão vendo. Eu estou num lugar muito alto aqui, ó,
alto, lugares aqui que dá 20 metros de altura e dá 15 metros de altura. Olha onde está um pé de cacto na cabeça da pedra, que são em biomas diferentes, né? São caatingas diferentes. Aqui, ó, é Gerais, todo esse verde que vocês estão vendo aqui, para lá segue-se o Gerais, né, galera? E aqui eu estou no alto, um lugar mais alto aqui da região, do município do Javi, aonde eu estou em cima de uma predeira que dá aí provavelmente 100 metros ou 200 metros. E aqui um dividimento para cá, pegamos Gerais, terra arenosa, e nessa parte para cá já começa a pegar um outro tipo de terra. Então as terras elas se dividem em dois. Em dois dividimentos cultural, viu, pessoal? Então é isso aí, galera. Valeu e vambora para o segundo vídeo, né, relacionado a culturas diferentes, a municípios diferentes. Espero vocês no segundo episódio. Até o próximo vídeo, galera. Não perca.